Olá, amigos do Professor Baroni. Meu nome é Jean Toseto. Algumas pessoas me chamam de Toseto e eu nem corrijo mais porque eu nem sou o Toseto original da minha família. Eu sou da quarta geração de Tosetos aqui no Brasil. E sempre que eu posso, eu levo a minha família para almoçar num lugar diferente nos fins de semana. A gente valoriza bastante a nossa região. Moramos perto do Circuito das Águas Paulista, moramos perto do sul de Minas. E recentemente eu estive numa vinícola na cidade de Andradas. Eu costumo visitar essa vinícola a cada 3 ou 4 anos e eu sempre percebo que ela está um pouco maior, um pouco mais sofisticada, um pouco mais evoluída. É de fato um lugar muito bonito, entre as montanhas da Serra da Mantiqueira, um ambiente muito agradável. Tem um restaurante, tem loja de vinhos, tem adega, tem os parreirais. É um lugar muito bom para caminhar com a família. Pelo pouco que eu conheço da história dessa vinícola, ela está sendo cuidada pelos bisnetos da família original. Ou seja, não foi um grande investidor que plantou um restaurante, uma loja, uma adega e uns parreirais do nada naquele lugar muito bonito. Aquilo foi sendo construído aos poucos. No começo era apenas um sítio com parreirais. A família produzia vinhos de mesa e recentemente eles estão produzindo vinhos mais elaborados e procurando ganhar prêmios nesse sentido. E caminhando por aqueles parreirais, eu comecei a pensar na história da minha própria família. E eu vou me permitir contar um pouco dela para vocês, porque eu tenho certeza que é uma história muito parecida com milhares e milhares de famílias brasileiras que são batalhadoras e compõem, de certo modo, a classe média do Brasil. E esse é um exercício que eu quero propor para você. Investigue a história do seu pai, da sua mãe, investigue a história dos seus avós, dos seus bisavós. Até onde você puder alcançar, é interessante você mergulhar na história dos seus antepassados. O Toseto original da minha história, ele nasceu na Itália, na região do Vêneto. E ele veio para o Brasil no final do século XIX, começo do século XX. Ele vendeu tudo o que ele tinha na Itália, veio com a sua esposa fazer a vida no Brasil. Ele conseguiu comprar um pequeno sítio na cidade de Caçapava, no Vale do Paraíba, onde ele começou a produzir laranjas e ele também montou uma pequena mercearia na beira de uma estrada vicinal. E ele fez a América pelo Brasil. Infelizmente, no final da vida dele, em 1942, o presidente Getúlio Vargas publicou um decreto que complicou a vida não só dos italianos, mas também dos alemães e dos japoneses. O Brasil havia aderido aos aliados contra o Eixo. Em função disso, meu bisavô tinha uma safra de laranja para comercializar e ele simplesmente quebrou naquele ano. E ele passou seus últimos anos morando de favor na casa de um dos seus filhos. Naquela época, o meu avô Toseto já era marceneiro, já era carpinteiro e ele montou um comércio de madeiras. Ele vendia madeiras que vinham do Paraná para a cidade de Caçapava, onde ele realizava a cobertura das casas. Meu avô Toseto fez algo que eu também fiz na minha carreira: ele construiu casas para vender e com isso ele foi conseguindo formar uma poupança porque ele tinha essa mentalidade de previdência. E eu tenho uma relíquia que eu guardo com muito carinho, que é o livro de contas correntes do negócio que ele tinha. Ele anotava tudo numa letra muito bonita em 1946. O meu avô, ele era bom para controlar as contas, tanto que ele foi eleito vereador na cidade de Caçapava, numa época onde os vereadores não recebiam salários. Mas ele foi nomeado interventor do hospital da cidade de Caçapava,
Ele conseguiu reorganizar as contas e ele evitou que esse hospital fosse à falência. Quando meu avô completou 70 anos de idade, ele teve um sério problema de saúde e o médico dele o recomendou que ele se aposentasse, que ele parasse de trabalhar. Então, ele passou a consumir a própria poupança. A minha avó também ajudava nas contas de casa e assim eles conseguiram criar 9 filhos. Mas o meu avô passou 10 anos consumindo a própria poupança. Quando ele completou 80 anos, aquela poupança estava acabando e ele ficou adoentado e não voltou mais. Já o meu pai, que também se chama Tozeto, ele começou a trabalhar aos 12 anos de idade no escritório de advocacia. Ele trabalhava no departamento de cobranças. Depois ele começou a trabalhar numa fábrica de vidros em Caçapava e ele passou num concurso para trabalhar na refinaria do Planalto, aqui na cidade de Paulínia. É por isso que eu nasci na cidade de Campinas e moro em Paulínia até hoje. Meu pai, alguns anos depois, conseguiu se desligar do funcionalismo público para aceitar o desafio de fazer carreira numa multinacional. Meu pai trabalhava de turno, ou seja, às vezes ele trabalhava a noite inteira para não deixar faltar nada para os filhos. O meu pai só conseguiu fazer a faculdade depois de casado e já trabalhando. Ele se formou após os 30 anos de idade em administração de empresas. E ele e a minha mãe se esforçaram tanto que eles conseguiram educar 3 filhos. São 3 filhos que se formaram na universidade sem perder nenhum ano. Eu queria poder dizer que eu me fiz do zero, que eu comecei a minha vida do zero e tudo que eu tenho hoje foi graças ao meu trabalho e aos meus investimentos, mas a verdade é que eu devo muito aos meus pais. Meus pais me pagaram uma faculdade de arquitetura e eu consegui ser um bom arquiteto por mais de 20 anos. Meus pais me cederam também um pequeno imóvel onde eu pude montar o meu primeiro escritório de arquitetura. Alguns anos depois eu reformei esse escritório, mas eles nunca me cobraram um centavo de aluguel. Eu faço parte da primeira geração da família Tozeto que investe regularmente em fundos imobiliários, em ações de empresas que pagam dividendos e em cotas de fiagos. Graças também ao empenho dos meus pais, eu consegui fazer uma transição de carreira. Se eu era um arquiteto, continuo sendo arquiteto. Hoje eu sou mais escritor do que arquiteto e hoje eu trabalho pela Suno Research. Recentemente, conversando com meus pais, eu constatei que a renda passiva que eu já recebo da Bolsa de Valores, das cotas dos fundos imobiliários, das cotas dos fiagros e os dividendos pagos pelas empresas já me supre uma renda passiva superior à aposentadoria somada dos meus pais. Ou seja, meus pais conseguiram ver um filho deles indo além do que eles puderam fazer com tanto esforço, com tanto suor. Se eu estou satisfeito com isso, de jeito nenhum. Eu preciso continuar a minha jornada dos aportes, dos investimentos, porque eu preciso pensar na próxima geração da minha família. Eu quero que a minha filha e os meus afilhados possam ir além do que eu já conquistei. E na nossa família, a gente nunca colocou tudo a perder em função de um sonho, em função de um projeto arrojado. Nós sempre progredimos devagarzinho, mas progredimos sempre. Algumas pessoas fazem fortuna numa geração para ver tudo ser perdido pela próxima geração. Não foi o caso da nossa família e eu tenho certeza que muitas famílias pelo Brasil têm uma história parecida. O que eu aprendi investigando a história dos meus antepassados? Que nós temos compromisso sim com os nossos antepassados. Nós temos que honrar o esforço que eles fizeram para que nós pudéssemos ter uma vida boa como nós temos hoje. Nós também temos compromissos com os nossos sucessores. Nós devemos planejar a vida para que eles possam ir mais longe.
Eu tenho ciência, por exemplo, que se a minha filha quiser seguir a minha profissão de arquitetura, ela terá muito mais desafios do que eu tive, porque nos últimos 25 anos as faculdades de arquitetura se multiplicaram pelo interior, são muito mais profissionais disponíveis no mercado e a competição é tanta que os valores da prestação de serviço na arquitetura, infelizmente, estão se reduzindo ao longo dos anos. Eu espero que a minha filha possa escolher a sua profissão sem se basear apenas no rendimento monetário dela. Então, é necessário que ela tenha um mínimo de renda passiva para que ela não sinta pressão para tomar decisões precipitadas. Essa é a importância e a beleza de investir em ativos geradores de renda passiva. Meu bisavô, infelizmente, não teve essa oportunidade. Meu avô também não. Eu pude orientar meus pais a investir em fundos imobiliários e isso me deu muito prazer. E da mesma forma, eu vou educar e orientar a minha filha e os meus afilhados a investirem em ativos geradores de renda passiva, pois numa democracia e no capitalismo isso é plenamente possível. Eu agradeço a você, professor Baroni, por me permitir contar um pouco da história da minha família. Eu sei que a história da sua família é igualmente bela. E você que está nos assistindo, pode deixar nos seus comentários um pouco da história da sua família. Será muito interessante ler e compartilhar essas histórias tão bonitas. E, como eu já viajei demais para um episódio da série Filosofando, chegou aquela hora que eu vou agradecer você que já é inscrito no canal do Professor Baroni. Vou agradecer você que vai deixar o seu like ou o seu dislike e principalmente vou te agradecer se você puder compartilhar esse vídeo com seus amigos e familiares. No mais, um grande abraço e até a próxima!